Olá, hoje o Carreiras traz uma profissão que não é privativa de bacharéis em direito, mas está cheio deles atuando nesta área. Vamos mostrar para você os segredos da diplomacia. E quem me acompanha nesta missão é a estudante Camila Santana, que está no 7º semestre de direito. Camila, por que será que tem tanto jurista diplomata no Brasil? Tem alguma ideia? Talvez pela relação do direito com as relações internacionais no âmbito do direito internacional. Olha só, bem, é isso e outras coisas mais que vamos descobrir agora para você. Qual é o perfil para quem quer seguir esta carreira? Para atuar na área jurídica como diplomata, é obrigatório ser formado em direito? Quais as matérias cobradas em concurso e quais as específicas em direito? Eu e Camila estamos bem curiosas de saber o que, que um bacharel em direito pode fazer dentro da diplomacia. Então, a primeira perguntinha é o que, que faz um diplomata? Olha, um diplomata tem um espectro de atuações bastante amplo. Ele representa o país no exterior, ele coordena as posições do governo brasileiro aqui entre os outros ministérios, ele afirma as posições, as políticas públicas do Brasil no exterior. Ele pode também auxiliar juridicamente, mas não apenas juridicamente, a condução da política externa, que é privativa do presidente da República. Uhum. Então, nessa abrangência, cabem muitas atividades, né, cabem muitas atuações bastante distintas uma das outras. Camila, que é uma estudante que falou para mim ali, enquanto a gente estava vindo para cá, que gostaria, como bacharel em Direito, no futuro também atuar nessa carreira, não é, Camila? Eu acho uma carreira muito bonita, porque você é o Brasil lá fora, você representa o seu país. Nós, diplomatas de carreira, temos essa função. É claro que a representação não é, cada um tem o seu gosto, o seu jeito. Nós temos uma estrutura bastante bem organizada em termos de quem é que dá as diretrizes, né, de que forma devemos cumpri-las. Uhum. E essa representação, ela pode se dar com enfoque jurídico, mas ela pode também se dar com um viés político, ou econômico, né? Então, um bacharel em direito que entre para a carreira, que é o meu caso, ele tem de ter em mente permanentemente a possibilidade de atuar em áreas cuja importância jurídica não é tão evidente, assim, num primeiro momento. Uhum. É claro que o direito vai permear toda a nossa atividade profissional, porque, ainda que eu trabalhe numa área cultural, por exemplo, eu terei de assinar atos, né? Uhum. Ao participar de uma reunião no exterior, essa reunião pode terminar, pode consubstanciar-se em um tratado. Para ingressar na carreira diplomática é exigida a conclusão de qualquer curso superior, mas são os bacharéis em direito os mais atraídos pela profissão. O mundo jurídico, pela própria amplitude inerente a ele, ele acaba chamando a atenção, né, de potenciais diplomatas, né, a pessoa que entra num curso de graduação em direito, eu posso usar do meu conhecimento, do meu arcabouço jurídico, para atuar de forma política e de forma jurídica. Agora, é importante frisar que a carreira está longe de se resumir à atividade jurídica, ao campo jurídico, e também a bacharéis em direito. De que forma
o profissional em direito que tem interesse nessa carreira pode desenvolver o seu potencial dentro da área jurídica aqui no Itamaraty? Bom, de diversas formas. Ainda que ele trabalhe, por exemplo, com assuntos vinculados a esporte, assuntos vinculados à cultura, ele terá um campo, um nicho de atuação delimitado por uma série de tratados, de normas internacionais que regulamentam aquele campo, seja de cultura, Unesco, seja a Organização Mundial de Aduanas. Então, o espectro substantivo é o mais amplo que você possa imaginar. Então, o bacharel em Direito, ainda que ele trabalhe numa área que a gente chama aqui, por exemplo, uma área geográfica, uma área que se dedica a especializar-se, a coletar informações, a analisar informações de um país ou de uma região específica, ele vai ter necessariamente de estar em contato e entender quais as normas internacionais que regulamentam a relação bilateral do Brasil, por exemplo, com aquele país. Ele vai, eventualmente, participar de negociações. Não é razoável pensar que uma pessoa que entre em um processo negociador não tenha um conhecimento razoável do ordenamento jurídico do seu próprio país. Nós estamos na Coordenação Geral de Contenciosos no Ministério das Relações Exteriores, em Brasília. Quem coordena a sessão é o conselheiro Luciano Maza, que mostra um pouco desse trabalho para a gente. A Coordenação Geral de Contenciosos é a unidade do Ministério que é responsável por coordenar toda a participação do Brasil no sistema de solução de controvérsias do OMC. Uhum. Né? Então, isso envolve acompanhar todos os casos de que o Brasil é parte em processo na OMC. Que tipos de ações leva até a OMC? Olha, tem de tudo. Quer dizer, casos importantes nossos em outros momentos foram ligados, por exemplo, teve uma disputa grande, importante, envolvendo o Brasil com o Canadá em matéria de aeronaves. Mas é só a questão jurídica, o viés jurídico que a repartição analisa. Ele não é estritamente jurídico. Na verdade, o nosso trabalho ele é coordenar toda a participação. Ela tem uma dimensão jurídica muito importante, porque justamente nessa área, como são processos legais, evidentemente o direito, né, a análise jurídica é um instrumento fundamental na condução do processo. Mas é um trabalho também essencialmente diplomático, porque ele tem toda uma dimensão de negociação, de diálogo, de conversa, e que aí os instrumentos diplomáticos tradicionais também fazem parte desse processo. E fica mais fácil para um bacharel em direito estar exercendo essa posição do que um outro, por exemplo, da área de arquitetura, vamos dizer assim? Eu acho que todas as áreas podem contribuir para análise, para acompanhamento, para condução desse nosso trabalho. Mas, sem dúvida, aquele profissional que tem esse instrumental jurídico, né, na sua bagagem, vai ter, né, uma facilidade para enfrentar esses desafios do acompanhamento desses casos. A OMC também ela atua como uma corte perante a comunidade internacional, uma corte judicial para estar julgando essas questões entre países. Exatamente, quer dizer, a OMC é um organismo multilateral que trata de toda a temática comercial, econômica comercial, dos países que são signatários dos acordos, né, que criaram a OMC e todo o conjunto da normativa dentro da OMC. Dentro disso, nós temos um sistema de solução de controvérsias. Então, existe um acordo específico, que é o entendimento sobre solução de controvérsias, e que prevê que, quando um país considera que o outro país, por alguma razão, não está cumprindo aquilo que ele acordou cumprir, ele não está cumprindo os compromissos que ele assumiu dentro da organização, ele pode fazer uso desse sistema, ele pode questionar dentro desse... E esse sistema, como você disse, ele funciona mais ou menos como uma cor. Daqui a pouco, como é o concurso de ingresso na área e as dúvidas dos estudantes. A gente volta já já. Enquanto isso, mande sua sugestão para o programa. Música.